Obrigada, senhor presidente, a todos os pares. Eu vou tirar a máscara aqui, a minha equipe, todos estão com máscara. Eu vou retirar para ficar melhor a leitura. Eu já vou, vou para o relatório. Gostaria muito de agradecer a oportunidade e também ao senhor presidente e ao senador Randolf, Randolfo pela, Rodrigues pela oportunidade de estar relatando. Esse importante é, projeto de lei nesse momento de pandemia. É, relatório: bom, submete-se à apreciação do plenário o projeto, projeto de lei 890 de 2020, de autoria do senador Randolfo Rodrigues, que tem por objetivo incluir na cobertura de seguro de vida os óbitos decorrentes de epidemia ou pandemias, ainda que declaradas por autoridades competentes. Para tanto, o projeto acrescenta à Lei 10.406, de 10 de janeiro de 2002, Código Civil, o artigo 798-A, prevendo que o segurador não pode eximir-se ao pagamento do seguro, ainda que da apólice conste a restrição se a morte ou a incapacidade do segurado provier da infecção por epidemias ou pandemias, ainda que declaradas por órgão competente. O artigo 2 do projeto, cláusula de vigência, determina que a lei decorrente do projeto entrará em vigor na data de sua publicação. Na justificação do projeto, seu autor argumenta que, mesmo com essa dramática crise sanitária a nível mundial, que coloca um verdadeiro risco à vida de milhares de seres humanos, as pessoas também se encontram sujeitas a um incabível risco patrimonial. No Senado Federal, em razão da urgência imposta pela pandemia da Covid-19, a matéria foi encaminhada diretamente para apreciação do plenário. Foram apresentadas 21 emendas. A emenda número 1, eu vou, eu vou citar cada, cada uma, senhor presidente. A emenda número 1 da senadora, da senadora Rose de Freitas acrescenta o parágrafo único ao artigo 798-A da Lei 10.406 de 2002 para estabelecer que o disposto no caput não poderá resultar no aumento do preço do prêmio pago pelo segurado. A emenda número 2 do senador Stevenson Valentim acrescenta parágrafo único ao artigo 798-A da lei 10.406 de 2002 para determinar que as apólices em vigor poderão ser aditadas no interesse do segurado com o pagamento de prêmio justo e proporcional. A emenda número 3 do senador Paulo Paim estabelece que as disposições previstas no CAPUT poderão ser considerada como risco coberto para todos os defeitos, inclusive de, de ordem ressecuritária. A emenda número 4 do senador Paulo Paim, também do nobre senador Paulo Paim, determina que a SUSEP disciplinará a aplicação da lei, fixando o prazo não superior a 60 dias para o pagamento da indenização. A emenda número 5 do senador, também Paulo Paim, prescreve que se aplica o disposto na lei aos sinistros ocorridos a partir de 1º de fevereiro de 2020, no caso de morte ou incapacidade causados pela infecção do, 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 do Sars-CoV-19. A emenda número 6, também do senador Paulo Paim, objetiva corrigir defeitos formais no texto do projeto de lei. Emenda número 7 do senador Eduardo Girão, tem por objetivo garantir o pagamento do seguro quando o beneficiário for responsável pelo sustento do núcleo familiar. Emenda número 8 do senador Jax Wagner estabelece que o pagamento do seguro de vida em razão do óbito decorrente de infecção humana causada pelo coronavírus Sars-CoV-19 ocorrerá no prazo não superior a 15 dias após o, seu, após o recebimento do aviso do sinistro pela seguradora. A emenda número 9 da senadora Rose de Freitas determina que o pagamento da indenização ocorrerá no prazo de 10 dias após o recebimento do aviso do sinistro pela seguradora. A emenda número 10, também da senadora Rose de Freitas, prescreve que o segurador deve pagar a indenização no caso de morte ou incapacidade ocasionada pela infecção. Do segurado pela Covid-19. Emenda número 11 do senador Carlos Fávaro pretende acrescentar três artigos ao projeto de lei. O primeiro proíbe a suspensão ou cancelamento dos contratos por falta de pagamento pela operadora do plano de saúde e seguro de vida durante o período de calamidade pública decretada pelo Poder Executivo. O segundo prescreve que após o fim do período de calamidade pública, a operadora do plano de saúde ou seguradora do seguro de vida, antes de proceder à suspensão e ou cancelamento do contrato em razão da inadimplência anterior a março de 2020, deverá possibilitar o parcelamento do débito pelo consumidor. O terceiro determina que nos casos de seguro de vida, o segurador ficará autorizado a abater do prêmio ao segurado os valores em atraso, em caso de morte causadas pela Covid-19. Emenda número 12 do senador Marcos Duval também dispõe sobre o prazo para o pagamento das indenizações, sugerindo que ocorram no prazo de cinco dias após o recebimento do aviso do sinistro pela seguradora. A emenda número 13 do senador Fabiano Contarato pretende assegurar que todas as vítimas da Covid-19 estejam asseguradas e, para tanto, sugere alteração da cláusula de vigência para retroagir a data inicial do estado de calamidade previsto no decreto legislativo número 6, de 20 de março de 2020. A emenda número 14 do senador Rogério Carvalho propõe explicitar que, que não terá eficácia por, absu... por absoluta nulidade cláusula que impõe restrições ao pagamento do seguro contratado nos casos de infec... infecções em epidemias ou pandemias. A emenda número 15 também do senador Rogério Carvalho é, explicita que a alteração legal atingirá os contratos de seguro que já estejam firmados no momento da entrada em vigor do dispositivo acrescido ao Código Civil, impedindo que haja restrições ao pagamento dos benefícios no caso de infecção contraída durante a pandemia da Covid-19. A emenda número 16, do senador Rodrigo Cunha, tem por objetivo. Impedir o aumento do preço pago pelo segurado no caso de cobertura referente à morte ou incapacidade dele proveniente de infecção por epidemia ou pandemia, ainda que declarada por órgão competente. Emenda 17, do senador Rodrigo Cunha, também do senador Rodrigo Cunha, é, prevê a possibilidade de suspensão temporária. Temporário dos pagamentos das obrigações do consumidor com contratos de seguro, previdenciários e de planos privados de assistência à saúde. Emenda número 18, do senador Everton determina que, que as operadoras de saúde não poderão se eximir de prestar atendimento e tratamentos necessários, neles inclusos testes, testes diagnósticos, translados rodoviários, marítimos ou aéreos. Aos segurados, porventuras acometidos de doença proveniente de epidemia e ou de pandemia, pelo tempo necessário à recuperação, independentemente do cumprimento do prazo de carência. A emenda número 19, da senadora Kátia Abreu pretende garantir o pagamento do seguro ao beneficiário, mesmo quando na apólice do seguro conste a cláusula de carência caso sinistro seja proveniente de infecções por epidemia ou pandemia, ainda que declarada por órgão competente, como prevê a presente proposição. A emenda número 20 do senador Wellington Fagundes, que não permite que o assegurado se exima, que é o segurador se exima do pagamento do seguro, ainda que da pólice conste a restrição se a morte ou a incapacidade do segurado provier da infecção de, por epidemia ou pandemia ou de comodidades ou patologias a elas associadas, ainda que declaradas por, por órgão competente. E a emenda 21, do senador José Serra, pretende garantir o, o equilíbrio atuarial e financeiro de seguradoras e resseguradoras, admitindo a redução ou parcelamento pecúlio, provisório ou não, mediante a regulação do órgão competente, até que se compreenda plenamente o perfil de risco de cada evento de epidemia ou pandemia e seus efeitos sobre este mercado. Foi apensado ao PL 890 de 2020 e, portanto, também é objeto desse relatório, o projeto de lei é 2113 de 2020, de autoria da senadora Mara Gabriel, que tem por finalidade determinar que o seguro de assistência médica ou hospitalar, bem como o seguro de vida ou de invalidez permanente, poderá conter restrições de cobertura a qualquer doença ou lesão decorrentes da emergência de saúde pública de que trata a lei. No artigo 1 do projeto. Só um minutinho. Acrescenta o artigo 6o e a lei número 13.979 de 6 de fevereiro de 2020, prevendo que o seguro de assistência médica hospitalar bem. Vocês estão me ouvindo? Sim, sim. Desculpa. Ou, de, ou invalidez permanente, não poderá conter restrições de cobertura a qualquer doença ou lesão decorrente da emergência de saúde pública de que trata a lei. O artigo 2, cláusula de vigência, determina que a lei decorrente do projeto entrará em vigor na data de sua publicação. Na justificação, a autora afirma que o enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional, responsável pelo surto de coronavírus, requer med medidas que impliquem solidariedade social, inclusive no âmbito do caráter garantidor do contrato de seguro. Em razão da urgência imposta pela pandemia da Covid-19, a matéria foi encaminhada diretamente para apreciação do plenário do Senado Federal. Não foram apresentadas emendas ao PL 2.113 de 2020 da senadora Mara Gabriel. Análise, senhor presidente. O projeto de lei número 890 de 2020 e o projeto de lei 2.113 de 2020 serão apreciados pelo plenário nos termos do ato da comissão diretora número 7 de 2020 que institui o sistema de deliberação remota do Senado Federal. No que tange aos aspectos de constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa, não vislumbramos óbices, óbices ou inconformidades que impeçam a aprovação das matérias. Quanto ao mérito, as proposições legislativas merecem ser aprovadas na forma de emenda substitutiva ao final apresentada. Compete às Superintendências de Seguros Privados, a SUSEP, na qualidade de executora de políticas traçadas pelo Conselho Nacional de Seguros Privados, SNFP, SNSP, como órgão fiscalizador da Constituição, da organização, do funcionamento e das opera operações das sociedades seguradoras, baixar as instruções e, e expedir circulares relativas à regulamentação das operadoras de seguro, de acordo com as diretrizes do CNSP, na forma do artigo 36 do Decreto-Lei número 73 de 21 de novembro de 1966. Com base no dispositivo citado, a Susep emitiu a circular número 440 de 27 de julho de 2012, que estabelece parâmetros obrigatórios para planos de microseguros, dispõe sobre suas, suas Formas de contratação, inclusive a utilização de meios remotos e da outras providências, permitindo a exclusão da cobertura do risco em caso de epidemia ou pandemia declarada por órgão competente. Na atual situação, temos notícias de que várias seguradoras declararam. Que irão realizar, em caso de morte ou invalidez permanente do segurado por infecção de COVID -19, da Covid-19, o pagamento integral das indenizações aos beneficiários cobertos pela pólice de seguro. Ainda assim, concordamos com a necessidade desse procedimento, está previsto em lei, para que seja vedada a possibilidade de exclusão de cobertura do risco em virtude de pandemia em curso. Ademais, a previsão legislativa evita a judicialização da matéria, que poderia levar longos anos para que o beneficiário pudesse ter uma resposta estatal. No projeto, portanto, longe de ser uma intromissão indevida em relações privadas ou representar ofensas a atos jurídicos perfeitos, apenas estabelece de maneira clara. Uma norma de ordem pública que já estava implícita nos princípios de, da boa-fé e da defesa do consumidor. Ademais, quando entrar em vigência, ao menos durante a pandemia, revogará as normas de, da SUSEP, que dispuseram em contrário. O PL 890 de, 2000 e, de 2020, na forma em que está redigido, não assegura o pagamento dos prêmios de seguro de vida às vítimas da COVID-19 e poderá implicar num aumento expressivo no valor das apólices de seguro de vida no país. A assunção pelas asseguradoras deste nível de incerteza pode trazer dificuldades ao mercado brasileiro de seguros de vida, pela impossibilidade de realizar de forma determinada o cálculo atuarial Necessário para calibrar e equilibrar as necessidades e as despesas presentes no setor. Além disso, a regra atual permite que o segurado escolha livremente se quer incluir ou não na sua cobertura o risco de doença pandêmica. Neste contexto, entendemos que a obrigação de realizar o pagamento das indenizações aos beneficiários, independentemente da existência da cláusula que a exclui, Deve ser restrita à atual pandemia de coronavírus. Trata-se de situação transitória que não deve resultar no aumento do preço do, é, do preço do prêmio, do seguro, de forma permanente, uma vez que a medida não alcança futuras pandemias ou epidemias, que podem, infelizmente, ainda ser mais grave do que a atual. No Senado Federal, o Senado Federal vem tomando medidas eficazes e excepcionais no enfrentamento da pandemia de coronavírus, visando o bem-estar da população nesse momento de crise. No caso dos projetos em análise, parece-nos razoável adotarmos o mesmo procedimento. Ao invés de modificar a legislação de regência do mercado de seguros de forma permanente, conforme propõe o PL 890. É melhor tratar o assunto de forma pontual, com foco nas vítimas da Covid-19. Consideramos importante, no entanto, o Senado Federal retomar, após a atual pandemia, a discussão para regras perenes. Em relação ao prazo assinalado para o pagamento das indenizações, é importante destacar que a circular número 440 de 2012, citada anteriormente no caput do artigo 63. Prevê que o prazo máximo para o pagamento da indenização ou do benefício é de 10 dias corridos, contados a partir da data de protocolo de entrega da documentação comprobatória, requeridas os documentos contratuais junto à sociedade seguradora ou entidade aberta de previdência complementar ou de seu representante. Dessa forma, simplesmente reduzimos no substitutivo, representando ao final do prazo de 10 dias para o pagamento da indenização. Quanto às emendas, temos as seguintes considerações, senhor presidente. As emendas 1 e 16 estão sendo acatadas, haja vista que a aprovação do projeto de lei não poderá resultar no pagamento do preço do prêmio pelo segurado em virtude da obrigatoriedade de pagamento de indenização no caso de pandemia. A emenda número 2 está sendo rejeitada na prática, porém, sua finalidade acaba sendo contemplada na medida em que a indenização será assegurada sem a necessidade de aditamento do contrato. A emenda número 3 não deve prosperar, visto que a obrigatoriedade do pagamento da indenização, independente de regra, é, res, ressecuritária. As emendas 4, 8, 9 e 12 estão sendo atendidas, tendo em vista que o prazo assinalado no substitutivo é de 10 dias corridos para o pagamento da indenização, prazo intermediário ao pretendido nas emendas. As emendas 5, 10, 13 e 15 estão sendo contempladas também no substitutivo que abrange a atual pandemia do coronavírus, sem a necessidade de estabelecer data de início da ocorrência dos sinistros. A emenda número 6 perdeu seu objeto, visto que a emenda substitutiva apresentada abrange somente a atual pandemia do, da, do coronavírus. Emenda número 7 merece ser rejeitada também, porque o seguro de vida não se limita somente a garantir o pagamento de seguro quando o beneficiário for responsável pelo sustento do núcleo familiar. Emenda número 11 merece ser parcialmente acatada, porque ao contemplar os casos de inadimplemento durante o período de calamidade pública, Complementa o objetivo do projeto de lei de obrigar o pagamento de indenização decorrente de doenças, objeto atual da crise pandêmica. As emendas 14, 19 e 20 são atendidas parcialmente no substitutivo, que veda restrição de cobertura a qualquer doença ou lesão decorrente da Covid-19. Emenda número 17 está parcialmente atendida na medida que o substitutivo, apesar de não suspender os pagamentos das obrigações do consumidor com contratos de seguro, previdenciários e planos privados de assistência à saúde, garante a manutenção da cobertura e o parcelamento do débito pelo consumidor após o fim do período de calamidade pública. A emenda número 18 está acatada do substitutivo, que inclui as operadoras de saúde. A emenda número 21 não pode ser acatada, pois estamos promovendo alterações, não estamos promovendo alterações perenes no Código Civil em relação ao mercado de seguros, de seguros nacional, mas estamos optando por tratar exclusivamente desse momento da pandemia do novo coronavírus. Por fim, vale ressaltar. Que, de acordo com os artigos 258 e 270 do Regimento Interno do Senado Federal, na tramitação em conjunto, terá precedência o projeto mais antigo sobre o mais recente, quando originários da mesma casa. Entretanto, contando com a concordância e o apoio do senador Randolfo Rodrigues, autor do PL 890, a quem saúdo pelo desprendimento e grandeza. Optamos pela aprovação do projeto de lei 2113 de 2020 para prestar uma justa homenagem à senadora Mara Gabrilli, que tanto honra a bancada feminina nesta casa, no momento em que ela própria enfrenta a COVID-19. O voto, senhor presidente. Pelo exposto, o voto é pela constitucionalidade, juridicidade, boa técnica legislativa e no mérito pela aprovação do Projeto de Lei número 2.113, de 2020, pela prejudicialidade do Projeto de Lei 890, -890 de 2020, pela aprovação total ou parcial das emendas 1, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... Desculpa? Não, não, estava recebendo uma informação aqui que esse projeto não tem emendas. Destaque, perdão. Isso, isso. É, é, pela aprovação total ou parcial das emendas 1458. 4, 5, 8, 1, 4, 5 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 20. E pela rejeição das emendas 2. 3, 6, 7, 21, na forma do seguinte substitutivo. Vou ler o substitutivo rapidamente. Altera a lei número, é, projeto de lei número 2.103, 2020, que altera a lei 13.979, de 6 de fevereiro de 2020, para determinar que o seguro de assistência médica hospitalar, bem como o seguro de vida ou de invalidez permanente, Inclusive já celebrado, não pode conter restrições de cobertura a qualquer doença ou lesão decorrente da emergência de saúde pública que trata a lei. O Congresso Nacional decreta, artigo 1, a Lei 13.979. De 6 de fevereiro de 2020, passa a vigorar a crescida do artigo 6E com a seguinte redação: Artigo 6E, o seguro de assistência médica hospitalar, bem como o seguro de vida ou de invalidez permanente, inclusive o já celebrado, não poderá conter restrições de cobertura a qualquer doença ou lesão decorrente da emergência de saúde pública que trata esta lei. O parágrafo primeiro, parágrafo primeiro, o disposto no caput não poderá resultar no aumento do preço do prêmio pago pelo pelo segurado. Parágrafo segundo. O prazo máximo para o pagamento da indenização é de 10 dias corridos contados a partir da data de protocolo de entrega da documentação compro, comprobatória requerida nos documentos contratuais na sociedade seguradora. É, parágrafo terceiro: é, vetar, é vedado à operadora do plano de saúde e seguro de vida a suspensão e o cancelamento dos contratos por falta de pagamento durante a emergência de saúde pública que trata esta lei. E, e por fim, parágrafo quarto: após o fim do período de calamidade pública decretado pelo Poder Executivo, a operadora do plano de saúde ou seguradora do seguro de vida, antes de proceder à suspensão e ao cancelamento do contrato em razão da inadimplência, deverá possibilitar o parcelamento do débito pelo consumidor. E o artigo 2 esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Era o que eu tinha a passar aqui, senhor, sobre as nossas considerações no relatório final. Muito obrigado, senadora Lê.